coxa. Ele sentiu a coxa. Sentiu a coxa. Direto pro saco. Finaliza na coxa. Ó, usa sua mão, a guarda dele tá muito baixa. A guarda dele tá muito baixa. Entendeu? Usa a coxa. Usa a coxa. Agora dentro da coxa. Feijão com arroz. Jab direto. Jab direto. Coxa. Ele sentiu a coxa lá. Coxa. Ele sentiu. Joga em linha também. Um em um, né? Um em um, né? Você primeiro, Felipe. Ele é na outra. Arranca a perna dele. Feijão com arroz.